Hoje vamos falar sobre um e-book muito útil para quem lê Tolkien no original. Olá, Tolkien Talkers! Eu sou a Mihei e vim participar do VEDA, vídeo todo dia em abril. Mas antes de começar, deixa logo o like aí e se inscreve no canal. Hoje eu vou mostrar um e-book que tem sido extremamente útil na hora de ler Tolkien em inglês. A Tolkien English Glossary, ou seja, um glossário de inglês de Tolkien, escrito por Oliver Lu. O Oliver Lu é um leitor de Tolkien como a gente, e na hora que ele foi ler O Hobbit e O Senhor dos Anéis, ele se deparou com um monte de palavras arcaicas e que não são comumente utilizadas no dia a dia. O Tolkien a gente sabe que era um grande amante de línguas e de palavras, então ele utilizava muitas dessas palavras antigas e arcaicas no seu legendário. Muitos desses termos a gente nem encontra no dicionário, muito menos no Google Translator. Eu uso muito esse glossário quando eu tô lendo O Hobbit ou O Senhor dos Anéis no original. Por exemplo, agora eu tô lendo este livrinho aqui, que de inho não tem nada, né? Gigante, que é o The History of the Hobbit. A gente já falou desse livro por aqui, lá no TT número 388. E apesar de não ter a versão final do livro Hobbit como publicado, esse livro ele contém, na verdade, vários manuscritos que Tolkien foi escrevendo ao longo do tempo, mesmo assim, algumas dessas palavras mais arcaicas e mais antigas, o Tolkien já utilizou desde o primeiro manuscrito. Então o glossário tem sido de muita ajuda. Agora vamos olhar esse glossário mais de perto. Eu vou mostrar para vocês o e-book através do aplicativo do Kindle. Para quem não sabe, não é preciso ter Kindle para acessar a sua biblioteca de livros da Amazon. Então, eu no caso estou acessando o aplicativo do tablet, você pode instalar o aplicativo no seu celular também. Você pode acessar pelo desktop, por um PC, enfim, fica tudo armazenado na nuvem. Bom, como ele existe apenas na versão e-book, a capa é bem simples. A proposta é ser um glossário apenas para o Hobbit e para o Senhor dos Anéis. Infelizmente, ele não engloba o Silmarillion. Outra coisa a se notar é que, apesar de ele se auto-intitular um glossário de palavras antigas, incomuns e arcaicas, eu percebi que muitos termos não são assim tão incomuns, mas o autor optou por listar elas mesmo assim. Então, o livro começa com uma introdução em que o autor explica suas motivações para compilar este glossário, que é ser um guia de referência rápida, né, para os leitores, dadas as próprias dificuldades que ele encontrou na hora que foi ler as obras. Então ele usou velhos dicionários e conseguiu compilar esse glossário. Ele explica um pouco como foi que ele fez para fazer isso. E esse glossário é organizado em duas partes, O Hobbit e O Senhor dos Anéis. São duas partes separadas. E os termos são organizados de duas maneiras, que é por ordem de aparição no texto ou por ordem alfabética. Pela ordem do texto, ele é dividido pelos capítulos do livro. Por exemplo, O Hobbit. Aí nós temos o capítulo 1, Uma Festa Inesperada. Aqui é a listagem dos termos que aparecem nesse capítulo. São vários. Capítulo 2, por exemplo, o Roast Mutton. E na hora de listar os termos, ele coloca a página em que esse termo ocorre na edição americana. No caso aqui, o primeiro termo, Mutton, está na página 37. Então, como vocês podem observar, é bem simples de usar e bem prático. Eu adquiri esse e-book no site da Amazon e no momento em que eu estou filmando esse vídeo, o e-book está por R$10. Eu vou deixar o link aqui na descrição da Amazon, usando o link do TT, é claro, caso vocês tenham interesse. Então é isso, pessoal. O vídeo de hoje foi rapidinho, só para dar essa dica para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado, que tenha sido útil. Se ainda não fizeram, deixem o like e se inscrevam no canal. Se vocês quiserem fazer qualquer compra na Amazon.com.br ou assinar o Amazon Prime, utilizem nossos links que vão estar aqui na descrição. Você também pode ser um padrinho ou uma madrinha e ajuda o canal a crescer. Então é isso, pessoal. Um abraço e até mais!